Olá, seguidores do Parada Obrigatória, tudo bom com vocês? Assisti a terceira temporada de Sabrina e vamos falar sobre ela? Muito bem, se você ainda não assistiu, eu vou tentar dar um resumo aí, uma sinopse do que conta a terceira temporada de O Mundo Sombrio de Sabrina. Não é a terceira temporada. Ah, é a terceira parte, me desculpem. Na terceira parte de O Mundo Sombrio de Sabrina, a série segue de acordo com o que terminou a segunda. Olha só que coisa. Ah, importante. Oh, meu Deus. Sabrina descobriu que a filha aí, na verdade, real do demônio, e seu namorado foi, está ainda, curando Lúcifer dentro de si. E aí a Bonita decide que ela vai pro inferno recuperá-lo. Logo no primeiro episódio já começa assim, com Sabrina e seus amigos indo até o inferno pra salvar o Nicholas. Muitas coisas acontecem por ali, e pode ser que agora Sabrina tenha que se tornar a rainha do inferno pra conquistar ou ter as coisas que ela deseja. Basicamente é isso, certo? Certo. Muito bem. A série, por um lado, consegue manter algumas coisas que a gente gosta das outras temporadas e algumas coisas que são características do programa. Tia Zelda, Tia Hilda, ou essa coisa da Sabrina. Essa coisa da Sabrina. Oh, meu Deus! Essa coisa da Sabrina achar que tá certa e, na verdade, ela faz um negocinho e aí faz uma cagada maior. São características da série que sempre funciona e é muito bacana. Tem alguma coisa errada nessa temporada que eu não entendi. Muitos dos personagens parece que perderam suas características. Não parece que eu não tô vendo os personagens das outras temporadas. Tá esquisito, sabe? O Nicholas toma atitudes muito questionáveis, apesar de ter uma explicação sobre o porquê ele tá assim até ali no meio da temporada. Só que, ainda assim, ele toma uma decisão esquisita, diferente, depois de tudo que a Sabrina fez. O Ambrose parece que também não é o primo, ele fica um pouco mais chato. E aí ele tem esse relacionamento com a menina, que eu esqueci o nome, das irmãs sinistras também, sou ótimo de nomes. Um relacionamento que pra mim não me desce, não consigo comprar aquela relação dos dois. Do nada, galera, Sabrina decide que vai, junto com a Ross, participar Do grupo de líderes de torcida. Em que momento, em alguma temporada, a gente viu qualquer tipo de característica ou vontade delas? Ou, sabe, algumas coisas não se encaixam. Parece que não são os personagens que a gente tá acostumado a ver das outras temporadas. Vi muitos vídeos e muitas críticas das pessoas, tipo, questionando a parte musical da série. Nessa temporada a gente tem alguns números de música, mas são bem colocados. A parte musical da série não me incomoda. Não que fosse necessário. Se a gente parar e analisar, todas as partes que tem música poderiam ser excluídas, que não fariam a menor diferença ali. Mas daqueles recursos que Sabrina tem, de toda temporada tem, que a gente às vezes é meio enganado, que é o de enrolar mesmo, né, em episódios, pra ter aí o seu 60 minutos de duração. Por outro lado, apesar de levar os personagens, características dos personagens pra um lado diferente, às vezes é um risco que eles quiseram correr exatamente pra falar, os personagens estão amadurecendo, já não são mais esses jovens, sei lá, tem mil coisas, né, que podem justificar tais atitudes. Pra mim, a terceira temporada mantém um ritmo bacana. Ela ainda consegue fazer com que, apesar de ali no começo ser um pouco arrastado, mas ali do meio pra frente ela consegue prender a gente de novo e a gente fica curioso pra tentar entender e também querer saber. A série sabe trabalhar bem essa questão de plot twists. O Mundo Sombrio de Sabrina é uma série que é pra ser adolescente, ao mesmo tempo é uma série pra ser terror. Então eles tentam misturar esses dois tipos de universo e acabam que eles caíram demais, eu acho que nessa temporada, mais pra esse lado do adolescente, tipo uma coisa meio Riverdale, sabe? Eu acho que eles derraparam demais pro Riverdale, tanto que a temporada é recheada de referências também pra série de Riverdale. E Riverdale também não assisto, mas sei que já tá indo pra um caminho que nem, né? Não consegui acabar. É. Ela desperdiça tempo, às vezes, com personagens que poderiam ser muito interessantes, tipo Caliban. Tem uma premissa bem bacana, mas o personagem tá mais preocupado... De barro. Mas o personagem tá mais preocupado em estar bonito e sempre falar que ele é feito de barro e se reafirmar. Mas é um personagem que poderia ser muito mais interessante. É, e falar que ele é príncipe do inferno. Feito de barro. Ela acrescenta personagens novos muito interessantes. Essa questão de a gente conhecer finalmente como é o inferno é muito bacana. É esquisito no começo e também não entendi muito o porquê, mas até que ficou legal.
Eles fazem meio que uma mistura de inferno com o Mágico de Oz. Tem muito do inferno de Dante também, que eu dei uma lida na internet. Mas é esquisito, parece que alguns personagens não falam no mesmo tom que as outras temporadas. Até mesmo Lúcifer, por exemplo, ele tá tão babaca, sabe? Cara, o Lúcifer, meu Deus, como assim? E umas coisas que às vezes a gente assistindo, a gente sabe que teriam soluções muito mais simples. Os poderes da Sabrina, não consigo entender, afinal ela é poderosa, ela não é poderosa, ela precisa, se ela é filha do Lúcifer, por que ela... Não tem coisas ali que não se encaixam nessa temporada. Dito tudo isto, minha nota para a terceira parte de O Mundo Sombrio de Sabrina é 3 estrelas. A série consegue manter muitas qualidades das outras temporadas, porém se perde no quesito de tratar aí essa vasta gama de personagens que ela tem ali, tenta criar subtramas totalmente desnecessárias, abre pontas que não se respondem, não se fecham e deixa para uma segunda, uma quarta parte, que obviamente vai ter, mas ainda assim... É o mundo do Sombrio de Sabrina, que a gente se apaixonou e que a gente gosta. Os atores dessa série são muito bons e por isso vale a pena continuar vendo e assistir. E nos deixou curioso pela parte 4 desse seriado. Então é isso. Não esquece de se inscrever, comenta aqui embaixo. Você já assistiu? O que você achou da terceira parte do Mundo Sombrio de Sabrina? Gostou, não gostou? Qual das partes você gosta mais? Não esquece também de acessar o paradaobrigatoriocine.com.br, que vai ter mais curiosidades e notícias da cultura pop por lá. Também tem um vídeo aqui de curiosidades do Mundo Sombrio de Sabrina, aqui da Ana, que deve aparecer por algum canto aqui deste vídeo. Tem esse Salem desbotado e com ele eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo até aqui. Um beijos e até a próxima. Tchau.